poderia explicar pra gente como é que ocorre todo o processo da pesca na cidade de Cametá? O processo da pesca em Cametá ocorre no período de janeiro a dezembro, né, que fecha. Aí vai abrir no dia 1º de março, que é o nosso, uma parada aqui da região, né? E nesse intervalo a gente fica trabalhando mais com o peixe do Curuí e do Baixo Amazonas. É mais ou menos assim que se ocorre essa manipulação desse alimento. Vem em barca ou vem de carro e a gente passa a manipular ele aqui, comercializar ele, na verdade, né? Mais alguma pergunta? Não, obrigada, tá? E aí, presidente, como é que acontece o preparo e o cuidado do peixe até chegar à mesa do cametaense? Ué, se escama, se quitinha, tira guela, tripa, pra chegar bem limpinho, né? Sim. Tá bom, obrigada. Bom dia, Edson. Você pode mostrar e explicar pra gente como que acontece o preparo do cuidado do peixe até a mesa do cametaense? Olha, eles vão lá, base, a gente prepara aqui, cobra por quilo, né? Sim. Aqui vai preparado completo. Só para chegar na casa e botar no molho para fazer, fritar, cozinhar. Esse é o nosso trabalho, né? Sim. Tá bom, obrigada, tá?